lá pra cá. Eu acho que cresce. Isso. Ai, tá aí, tem que empurrar pra lá, né? Vai. Aí pessoal, fazendo aqui uma torre para celular rural e para internet. Vamos ver se vai funcionar a internet aqui no sítio. Mas a torre a gente já está fazendo. Deu um trabalhão, galera. Deu um trabalhão para levantar esses pés aqui, ó. Eu e minha esposa só levantando aqui assim, para levantar esses pés. Tem 15 metros de altura aqui, pouco mais de 15 metros. E a gente sofreu bastante, mas agora já tá tudo travado, quase tudo travado, até lá em cima lá. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, um pouquinho do trabalho aqui, ó. Dela já tá quase pronta, na verdade não filmei o início porque... Muito perigoso. É, tava complicado pra gente filmar, essa madeira aqui, a gente apoiava o pé dela aqui, ela ia lá em cima lá e a gente levantando com essa escada aqui. E com mais um pedaço de viga, né? E só tava eu e minha esposa aqui trabalhando nessa torre, né, pessoal? E a gente sofreu bastante. Vou falar pra vocês que a gente sofreu muito pra levantar esses pés aqui. Muito pesado e muito grande, né? E não tinha muito apoio pra gente levantar. Mas a gente tá fazendo, vamos ver se dá tudo certo. E vamos postar os vídeos aqui, ó, do sítio. Com a internet aqui do sítio, que se funcionar, né? Se funcionar, a gente vai estar postando esse vídeo aí, pessoal. Então, você já sabe, se caso a gente poste esse vídeo, né, é que a internet aqui funcionou muito bem. A gente vai terminar a torre ainda hoje e fazer o teste. Terminar não, a gente vai deixar travado aqui, né, em volta, né. Depois a gente tem que ainda fazer uns travamentos aqui, ó, pra poder o vento não balançar, né, pra travar bem com o vento. Agora eu vou subir lá em cima lá e vocês vão ver já a altura. Vocês já vão ver a altura que a gente tá lá em cima lá, né. Tá bem alto mesmo. Mas a gente vai subir até a ponta lá, vai dar uns 15 metros e pouco, quase 16 metros da altura aqui, ó, de altura aqui essa torre. É, como eu trabalho em torre, né, pessoal, eu fiquei sem trabalhar bastante tempo, deu vontade de eu fazer uma torre, eu fiz uma torre só pra mim. Vamos subir ali agora, vocês vão ver, ter uma ideia de como que é. Da altura, né, ficou bem alto. Agora a gente vai subir, pessoal, ali, ó. Pra vocês vejam a altura que a gente já tá ali em cima, né? E depois que eu terminar, a gente vai continuar o vídeo. A gente vai continuar fazendo o vídeo ali. E inclusive da internet, como que vai ficar, beleza? Da internet e do telefone, né? O telefone parou de funcionar, já tinha o telefone rural aqui. Celular rural, mas parou de funcionar. Depois da tempestade, caiu essa vara aqui, ó. Tava nesse aqui. E daí agora, a gente vai fazer bem alto pra poder ver se funciona, beleza? Vamos lá. Vamos subir aí, pra vocês verem a altura que já tá, ó. Tudo com segurança, pessoal, ó. Ó, olha o cintão aqui, ó. Tudo com segurança. Cintão de segurança aqui que eu fiz. Provisei aqui, né, ó. No enxão. Pra gente não ficar sem segurança, né. Eu não tenho, não trouxe o cinto, né. Nem imaginei isso aqui. Não trouxe o cinto de segurança e eu improvisei esse cinto aqui, ó. Vamos ver como é que vai ficar.
altura que a gente já tá. Agora a gente vai continuar daqui para cima. Vai continuar daqui para cima até chegar na ponta. Vamos pregando. Vamos pregando aqui, ó. Vamos pregando e subindo. Conforme a gente vai pregando, a gente vai subindo aqui, beleza? Isso aí, quando a gente finalizar, a gente vai continuar o vídeo aí. Assista até o final aí. Deixa o like, não esquece de deixar o like aí, ó. E se inscrever no canal se você não é inscrito, beleza, pessoal? Valeu. Ó, o cintão tá aqui, ó. O cintão aqui, ó. Tá amarrado. Grava um pouco aqui mais perto. Sol do meio-dia lá no alto, solzão de rachar. E o homem tá lá em cima, ó. Balançando o trem. Balança, mas não cai. Dale, dale. Dale que dale. Chegamos no final da torre. Até Clarissa não veio pro pai. Se estiver balançando, desculpe que tá muito mosquito. Minhas pernas, muito mosquito, meus braços, tudo quanto é lado. Último! Isso aí, amor. Parabéns. Parabéns. Parabéns, amor. Tá levantada a torre. Tá de pé. Já. Telefone. Internet. Última estaquinha do lado de cá. E o homem tá lá.
Chegou no topo. Aí ó galera, terminamos, finalizando aqui nossa torre aqui, ó. Nossa antena de celular, tentando ver se funciona aqui a. Tentando ver se funciona aqui a internet rural, mas provavelmente não sei se vai funcionar ou não. Vai ser meio difícil, tava tentando fazer aí pra funcionar, pra poder gravar pra vocês. E olha a altura que a gente tá aqui, pessoal, ó. A altura que a gente tá aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Olha o rancho lá embaixo lá, ó. A altura que tá isso aqui, ó. Muito alto, pessoal. Muito alto mesmo. Estamos aqui na lida pra gente postar vídeo aí pra vocês. Mas tá difícil. Acho que essa temporada que a gente vai estar aqui no sítio aqui, a gente não vai conseguir estar postando vídeo, não. Então talvez a gente poste esses vídeos aí só depois que a gente voltar pra cidade. Vai demorar bastante. Mas quando a gente começar a postar aí, vai ter vídeo aí a rodo aí no canal aí pra vocês assistirem aí, pra vocês verem aí nossos conteúdos. Mas por enquanto a gente vai aqui tentando, lidando, ver se consegue fazer alguma coisa, né? Ver se consegue arrumar aqui a internet aqui pra funcionar. O telefone, o celular rural já funcionou, já deu certo com essa antena aqui, ó. O celular rural já deu certo. Ó, eu tô aqui, pessoal, com um cintinho aqui improvisado, ó. Tô aqui com um cinto improvisado aqui, mas ela tá amarrada pra baixo. Tô com a corda aqui, ó, na cintura, ó. Pra vocês verem, tô com a corda aqui, mas uns amarrado aqui. Tô tremendo bastante aqui por causa da altura, né? Não tem como não tremer, né, pessoal? Ó. Olha lá, ó, a barraquinha lá, ó, nosso rancho. As crianças brincando num colchão lá, com água lá. A meia barraquinha lá para as crianças brincar lá, né? Olha lá, mostrar um pouco mais do rancho ali, ó. Ali tá o rancho, ali na frente ali tá a cozinha ali, é um improvisado ali, uma tenda, né? A gente fez ali pra cozinha. Não é cercado ainda de madeira nem nada. Não tive tempo ainda para fazer isso aí, né? Tempo até a gente tem, mas tem muita coisa para fazer no sítio, né, pessoal? Mas aí a gente faz outras coisas e acaba deixando o que é menos essencial, né? E quem fica aqui no sítio que acaba não fazendo, né? A pessoa sabe serrar, sabe fazer tudo, sabe tirar madeira, mas não faz, né? Daí fica ruim, aí fica complicado, né? Nenhuma madeira na cozinha não coloca, aí fica difícil. Mas fazer o quê? Faz parte, né, pessoal? E a gente tá aqui na lida, aqui, ó. Olha a altura dessa torre aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Olha só a altura que a gente tá aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer funcionar essa internet aqui e postar esses vídeos aí. Se não funcionar, é só depois a gente voltar pra cidade, como eu falei, beleza? Não esquece do like, ó. Deixa o like aí que o vídeo merece like, pessoal. Essa torre aqui deu muito trabalho pra gente fazer. Muito trabalho mesmo, eu e minha esposa levantar essas madeiras aqui, ó. Mais de 15 metros de altura, ó. Tamo mais alto que a palmeira aqui, ó. Mais alto que a palmeira real aqui, ó. Uns 16 metros de altura.
Deixa o like, não esquece do like aí. Valeu, valeu. Vamos ver se vai funcionar. Se funcionar, a gente continua o vídeo aí. Valeu, abraço.